Por que você separou os meus dois filhos, mãe? Falou que a minha filha morreu. Se ela tá viva. Foi pro bem dela. É. Onde quer que ela esteja, Nanda, ela vai estar melhor do que se estivesse aqui. Não sabe as dificuldades que nós temos atravessado. Você não pode imaginar. Eu quero os meus dois filhos juntos. Vivendo juntos, mãe. Crescendo juntos. Mas... agora? Eu não sei onde é que ela tá. Eu não sei quem... quem adotou. Eu sei.